E olha só, gente, hoje recebendo aqui a Guaiçara Seto, artesã, que vai nos falar e mostrar um pouco sobre esse trabalho, um trabalho incrível, né? Diferente, que muitas vezes a gente aprecia, mas que não sabe como é feito na prática, né? Bem-vinda, muito boa tarde. Obrigada. E pra gente começar hoje, o que é que a gente vai precisar para mostrar essa arte? Então, eu trouxe aqui, a gente vai fazer essa peça aqui, tá? Não vai chegar a concluir, porque aqui são duas queimas, a gente não tem nenhum forno aqui pra fazer nem a primeira, né? Certo. Então, eu trouxe aqui só pra gente começar a modelar e chegar nesse formato aqui. Certo. Tá? E aí a gente vai mostrando pras pessoas o passo a passo, né? Isso. Como é que funciona esse tipo de trabalho. E a gente percebe que quando você fala de duas queimas, é porque depois vai ao forno pra poder aquecer, é isso? Isso, tem a primeira queima e a queima biscoito, tá? Seria essa peça. Essa peça é uma peça de uma aluna minha, tá? Ai, que ela que quis lindo. Fazer também. Que maravilha! E aí, essa é a primeira queima, então a peça fica em ponto cerâmico. Certo, tá? Desse jeito. É. Aí depois que ela vai pra segunda queima, eu passo o esmalte. E aí ela vai pra essa outra queima, que vai em 1240 graus Celsius. Eu trabalho com queima de alta temperatura. Certo. E aí os esmaltes reagem, né? São vários componentes químicos e ele dá essa beleza aqui, nesse brilho. Nossa! E aí você passa alguma tinta, alguma coisa parecida? Então, é o esmalte que eu passo aqui, no caso esse verde aqui. O verde é um esmalte. É o esmalte. Depois da segunda queima que você fez. Isso, não, antes da segunda queima. Antes você já dá a esmaltada. É, quando ele tá nesse ponto aqui, que é uma peça cerâmica, a gente chama de fase biscoito, tá? É que quando sai do forno, a gente deixa esfriar, aí já tá pronto para fazer a esmaltação. Sim. São elementos químicos, né? Como quartzo, a sílica, são vários elementos químicos que compõem, né, o esmalte. E sim, cada composição química vão dar cores, né? Maravilha! Nós estamos com algumas imagens aí também no vídeo para vocês, que são imagens das redes sociais, olha, inclusive essa caneca. Sim. Aqui, né? Super linda, diferente e é muito bacana. Há quanto tempo é que você começou a fazer esse trabalho com cerâmica, né? E quando é que surgiu realmente essa ideia? Eu comecei em 2013. 2013. E aí comecei a trabalhar mesmo com o público em 2014. E aí você já pensava em fazer um trabalho com cerâmica ou você viu em algum lugar e resolveu se inspirar e fazer esse trabalho? Eu, assim, há muito tempo que eu tenho essa conexão com a argila, né? Mesmo antes de entrar na faculdade. E aí, quando eu me mudei para São Paulo, resolvi que eu ia atrás de professores e comecei a procurar vários ateliês e fui me especializando. Uhum. Que bacana. E quais são os tipos de produtos que você faz, além da cerâmica? Tem mais algum? Eu trabalho desde colares, aromáticos, eu faço xícaras, eu Nossa. Trabalho com esculturas também por encomenda. Que maravilha! Pois é, né? Então vamos fazer o seguinte. Para quem está em casa, que quer aprender, quer saber um pouquinho mais como é o processo, né, do trabalho com a cerâmica, a gente vai aprender agora. Nós estamos com a Guaiçara Seto, que é artesã, e que vai começar. Porque, ó, o programa de hoje promete, não é? Qual é o primeiro passo, Guaiçara? Então, primeiro passo, a gente precisa abrir essa peça, né? Vamos por aqui embaixo. A gente precisa abrir esse bloco de certo. Barro, tá puro, né? Pra retirar as bolhas e quando a gente começa a abrir, dá uma maleabilidade assim, maior na peça. Também retira bolhas, que as bolhas, quando você vai pra primeira queima, sim, ela, se ela tiver numa posição que não fique legal, ela explode a peça, ela racha a peça. Certo. Então esse é um processo bem importante, assim, antes de... Então você dá uma batidinha. É, são muita batida mesmo. Muita batida? São muitas, pode também... É, também pode ser lançado no chão, que aí a placa vai abrir mais fácil e também pode se utilizar trabalhando com a plaqueira. Tá? Certo. Mas assim, depois de bater mais... É como se fosse uma espécie de massa de pizza, né? Só que mais dura, né? É, tem isso. Assim, a gente ceramista, a gente fala que trabalhar com cerâmica é assim, muitas coisas a gente pode se comparar com cozinha. Então, enquanto o padeiro ele abre a massa do pão, a sim, gente abre a massa de barro. Perfeito. Né? Vai para uma loja de utensílios domésticos, a gente já procura coisa para trabalhar e não para nem para comer. Né? Olha aí. De cozinhar, nada disso. Que maravilha. Então, eu vou abrindo, tá?
Então, como é um pouco assim, forçoso esse movimento, eu já trouxe uma placa aberta para vocês verem. Para adiantar, pra né? Para agilizar também esse então, processo. Então, é muito tempo para você ir abrir, porque realmente, diferente de uma massa, né, da cozinha, isso. Ela é muito mais dura, ela né? É mais dura. Demora mais tempo. Isso, ela exige um certo trabalho nela, né? Então, aí eu já trouxe a massa pronta. E a gente vai poder ver algumas outras características nela também. Certo. Aí depois que a gente abriu, abrimos a placa, tá? Eu tô utilizando esse molde aqui, que é o molde do coador de café, tá? Coador de café. Isso, e são, eu chamo de goles de felicidade. Goles de felicidade. É. Mas é um coador de café, né? Essa é a invenção minha. Certo. Aí depois que a placa tá toda aberta, eu venho com esse molde, que já é próprio, como eu tenho clientes que querem, eu quero essa peça, daí eu recorto, faço o recorte todo, tá? Certo. Essa aqui é o fundo, é a base, né, que nem esse aqui, tá? Então, passei na placa que tava toda aberta lá, recortei, tá? Então, depois disso, eu vou procurar agora, de novo, caçar as bolhas. Caça as bolhas. É. Mesmo você abrindo e fazendo esse trabalho, ainda pode ter bolhas aí? Pode ter, as bolhas são bem persistentes. Então, a gente precisa continuar também, tanto para dar uma aparência melhor, né? Sim. O aspecto ficar limpinho, isso, retinho, fica bem sem liso, as marcações, né? Isso, fica bem liso, né? E quanto para retirar essas bolhas. Também batendo, a gente trabalha a maleabilidade do barro, tá? Certo. Aí depois que a gente abriu essa placa, eu vou fazer a colagem. Porque assim, isso aqui é um trabalho com placas. Mas certo. Trabalhar com barro, você pode trabalhar com várias formas. Você pode trabalhar com acordelado. Onde é que a gente encontra normalmente esses barros? Então, aqui eu encontro com pessoal de Santana do Livramento. No mercado, normalmente tem disponível para venda? Santana do São Francisco, né? Santana do São Francisco. Aqui, sim. É. E eu peço de fora também, você em São pede Paulo. De fora também. Porque assim, nem todas as peças que eu faço, o barro daqui não é bom para minha queima de alta temperatura. Certo. Tá, então... Então tem que buscar um tipo de barro, a depender da temperatura, que não vá servir porque pode estragar. Isso. Tem, depender da situação, ela pode dar rachadura mesmo. Certo. Tá? Então agora eu vou fazer a colagem aqui, tá? Essa colagem você utiliza algum tipo de eu material? Utilizo sim, ó. Eu vou centralizar aqui a peça, tá? E aí eu vou fazer a marcação aqui, tá, da peça. Certo. Pra ter ideia, pra concluir um trabalho como esse, quanto tempo tem de dedicação, de duração? Que aqui a gente já tá com o processo bem adiantado, você não tá aqui com o forno, mas assim, somando o tempo total que você tem que disponibilizar pra poder fazer um trabalho como esse. Pode chegar uma peça dessa umas 5 horas. Umas 5 horas? Olha só, é um trabalho minucioso, né? Muito minucioso. Isso assim, a gente tá muito mais rápidos nesse processo por conta que eu já trouxe a placa aberta. Certo. Mas só para procurar as bolhas, leva tempo, né? Sim. E tem que cuidar também com a placa para que não haja deformação, porque se a gente deformar depois, quando a peça ela é secada, ela começa a secar, o barro, fala que o barro tem memória. Sim. Então ele pode começar a envergar. Você pensa que não tem nada, que ele tá assim, retinho. Tá retinho. Aí ele vai pra primeira queima e dá envergadinha de nada. Você fala, não aconteceu nada, né? Certo. Aí ele vai pra segunda queima. Certo. Aí quando chega na segunda queima, que já é uma queima mais alta, ele enverga. Daí você fala, nossa, mas não tava torto. É porque o barro tem memória. Gente, esse processo aí que foi feito, você fez as marcações, né? Isso, tô fazendo ranhuras, tá? E eu vou colocar eu vou colocar agora uma barbotina, que é como se é a cola. Sim. Da cerâmica, né? Pra fazer, a cola. Ah, é barbotina. A barbotina, na verdade, é o barro molhado. É o mesmo barro que eu tô utilizando aqui. E ele serve pra colar? Ele faz a intermediação entre uma peça e outra. Tá? Então, assim, eu vou passar aqui, né? Sim. Vou passar aqui também, já vou fazer a colagem desse. Olha só,
Eu tô fazendo as ranhuras aqui, tá? Ó, deixa eu virar aqui pra ele ver, né? Sim, pra mostrar. Eu tô fazendo aqui as ranhuras. E aqui eu vou colocar a barbotina. Ah, e aí você também vai colocar pra poder colar? Também. E aí aqui eu coloco pra fazer bem essa colagem. Se a peça não é bem colada, ela solta depois. Ela solta então, também. Então é essencial esse cuidado com a cola, né? Na hora da colagem. Com tudo, você tem que se cuidar. Qualquer detalhezinho pode fazer a diferença. Qualquer detalhe. Perfeito. É um trabalho realmente, assim, muito minucioso, né? Então... E olha só, nós estamos aqui ao vivo pela TV Atalaia mostrando pra você o processo, né, de confecção aí da cerâmica. Sendo utilizada aqui, no caso, a gente está mostrando como confeccionar uma... xícara como essa. É o coador de café. O seu vai ser o coador? O coador. Aqui é o coador também. Aqui é um coador? Ele tem um furinho. Ah, gente. É o coador. Esse daí eu... Esse daqui é o coador de barro, certo? Isso. Se eu quiser transformar ele na xícara e eu fechando aqui, serve ou não serve? Não, porque... Qual é a diferença? Não, porque você já tem um furo, né? E uma vez que você tem um furo, não consegue mais colar. Não tem mais como tampar. Perfeito, né? Porque aí pode desfazer e aí não... Quem, assim, por exemplo, quem gosta na muito de confeccionar, planta, já deve confeccionar o que a pessoa tem o interesse, tem né? Tem um intuito, isso mesmo. Perfeito. No caso, quem dá gosta pra de planta, utilizar... dá pra colocar como... Isso, pode fazer uma graça, assim, no jardim, né? E fazer... botar uma planta, um cactus, uma suculenta, né? Aí certo. Dá por causa do furo. Tá. Certo. E dá até pra utilizar aí como uma forma também sustentável, né? Porque a gente não também. Vai precisar estar utilizando aqueles outros tipos de coadores e jogando no lixo, gerando aí um número maior, plástico. Papel, plástico, exatamente. Né? Então é uma ótima sugestão também aqui. Ótima pedida, né? Então, agora que eu fiz a colagem, tá? Certo. Depois dessa colagem... Eu vou fazer ainda um acabamento nele. Certo. Então, assim, pra assumir essas... Aí é um sabonete? Não, isso aqui é um alisador. Alisador. Ele deixa bem lisinho, assim, a placa, tá? E ele é um plásticozinho ou tipo sabonete suega? Pode pegar. Ele é tipo um silicone. Ah, ele é tipo silicone. Ele é bem... Bem durinho, né? Não, na verdade, assim, ele é bem lisinho, assim, e ele é flexível. Ah, ele é flexível. Isso. Olha só, gente. Entendi. Aí ele que dá o acabamento. Ele dá um bom acabamento na peça. E aí por que você não utiliza esse outro? Esse aqui? Sim. Eu posso utilizar também. Da mesma forma? Também. Ah, posso sim. Utilizar os dois, certo. Né? É o que eu falo assim para minhas alunas é que assim, não existe uma regra fixa. Perfeito. Tá? Por exemplo, às vezes as pessoas falam para mim, só posso fazer assim, nessa forma, tal objeto? Eu falo, não. O tal movimento só pode ser assim, não. Na depende cerâmica, muito de cada um. Não existe, assim, uma certeza absoluta. Olha. Existe uma... Pode ser que tenha uma técnica que funcione pra mim, sim, mas não funcione pra você, por perfeito, exemplo. Perfeito, perfeito. Tá? Maravilha. Agora eu tô alisando aqui, tá? Então, sempre apoiando. Ó, eu apoio aqui, né? Aí o acabamento, dá pra isso. Você conferir de casa aí, olha só. Daí a gente vai alisando com essa espátulazinha de silicone, né? Então aprenda você de casa a fazer aí um coador de café feito com cerâmica. Pois é, que bacana aí. Nós estamos aprendendo ao vivo. Ainda falta a parte de dentro, né? Que faz o acabamento também. Isso, que também precisa na parte de dentro dar esse acabamento, tá? Certo. E aí... Agora eu vou colar aqui com esse. Já chegou na colagem, né? Isso. A gente, para fortalecer mais essa colagem, é como quem trabalha com maquete, né? Eu sou arquiteta, então assim, já fiz muita maquete. Então, quem trabalha com maquete, a gente faz, joga cola de isopor de um lado e do outro, né? Então aqui é a mesma coisa. Quando você sim. Vai fazer uma boa colagem, você joga, você abre ranhuras de um lado, põe a barbotina de um lado e na outra peça. Essas ranhuras aí, elas servem para poder fixar melhor a, isso, a colagem? Isso, para dar um atrito, né? E para que ela, o barro abra para receber a barbotina. Olha só. Ó, daí eu... E agora a gente vai colar. Já tem barbotina de um lado, do outro. Sim, faz agora a colagem. Isso. E agora? Ela
quando a gente faz essa colagem, tem que procurar a melhor posição também, tem que ter um certo, um bom olho, né? Pra ter um encaixe perfeito. É, pra que tenha um equilíbrio na posição que ele esteja também, sim, né? Pra não ficar de qualquer jeito, né? Perfeito. Então, aí eu colei, tá? E daqui eu vou começar mais acabamentos. Ainda mais tem... acabamento. Então eu vou fazer o seguinte. Ainda tem mais o acabamento é esse mesmo processo para você deixar lisinho. Isso, eu vou continuar. Deixando por igual, isso, né? Para ficar uniforme. Quanto mais liso o aspecto, melhor vai ficando o processo. É isso? É, ele, na verdade, assim, tem outras coisas que vão além de alisar agora. Eu tenho certo. Que colocar umas cobrinhas que, na verdade, o coador de café, ele tem esses tracinhos aqui que faz o café descer melhor, né? Certo. E eu também coloco... É, cobrinhas ou cordelados que a gente chama. Embaixo, na parte embaixo e dentro, que é pra vedar bem. Pra perfeito. Que nenhuma água vaze pela lateral. Vamos fazer o seguinte, você faz essa parte de acabamento e na hora que você for colocar, você me chama que eu venho correndo pra gente certo. Mostrar pra quem está em casa, tá bom? Pois é, nós estamos aqui ao vivaço. Abrimos o programa mostrando o trabalho aí, né, feito em cerâmica pela Guaiçara Setô, que é artesã. E a gente vai mostrar aqui como é que está, né, sendo finalizado. Olha só! Só, ela já fez até homenagem aqui. Que bacana! Fala aí pra gente, você já fez todo o processo, né? Que é pra deixar assim a nossa, o nosso coador de café. Ele primeiro é que tá no cru, né? Sim. Então, depois disso aqui, quando terminar tudo, ele vai precisar ficar paradinho 2 semanas, coberto assim com um plástico todo furado. Num lugar que não pega sol, não pega vento. Sim. São 2 semanas quietinho. Certo. Dá pra você virar um pouquinho só pra gente mostrar o que, é que você escreveu aqui? Tá. Vira assim. Pode ficar aqui embaixo mesmo, que a gente tá pegando por essa câmera de cá. Uhum. E vira assim. Uhum. TV, Record. Isso. Ajuste Egipte. Essa é especial, já viu? Já em homenagem. Já em homenagem. Tá, pois amanhã, é. Né? Aí agora você tá colocando exatamente o que você tinha dito, isso, né? Que são essas... É, eu coloquei frisos já. Que esses são, esses vou frisos. Pegar esse aqui que ele tá durinho, né? Já coloquei os frisos. Certo. É, e faltam mais alguns e fazer o furinho dentro. Certo. Então, assim, você vê que é um trabalho bem minucioso, né? Sim, e ele claro. Leva aí você sempre. Vai e faz o furinho dentro. Isso. Vai pro forno. A gente tem algumas imagens pra mostrar assim, tá? Pra quem está em casa. Ó, aqui que vai... sair, né? O café, que é o café chá sai também. Daí. Né? Então a gente vai mostrar umas imagens como é que depois desse processo vai ao forno para você de casa. Tá, depois que passaram 2 semanas secando e eu tenho outras peças já prontas, que é esse momento esse aí. Esse momento aí, né? É, aí eu tô montando um forno aí de biscoito, tá? Certo. É, depois montei todo, vão 8 horas de queima. Nossa. A 850 graus, a 900 nossa. Graus. Isso. Muito calor. É, e depois que passaram essas 8 horas, essa peça aqui... Se transforma... Ganha resistência física, tá? Maravilha! Ela seca toda a água dela, né? Então lindo, ela... Lindo, torna-se lindo, lindo. Torna-se uma peça cerâmica. Já a partir desse sim, momento da primeira queima, já é uma peça cerâmica. Tá bom, obrigada. Tá? Quero te agradecer. Eu que agradeço, viu? O convite de por vocês. Por poder mostrar pra gente seu trabalho e realmente está incrível. Muito, muito obrigada. Obrigada. Sucesso, tá obrigada, bom? Obrigada, eu que agradeço.